Bom dia, Leste, Nordeste, Minas, sobe o som! Na hora boa, bem na hora do almoço, na hora do rango, né? Na hora da marmita, chegando aqui na TV Leste para se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste. O balanço geral, a partir de agora, Jequitinhonha, Mucuri, Vale do Aço e Vale do Rio Doce, é destaque aqui na telinha. O show de informação, notícia atualizada e entretenimento, claro que sim, na pegada do BG, com a assinatura da pioneira, a TV Leste. Eu e você somos parte desse timaço da informação. Hoje nós vamos juntos, misturados e abençoados, até por volta de 1h51. A regra é simples. Não me abandone, vem comigo. O BG dessa terça-feira, dia 3. É maio já, tá? 3 de maio de 2022. Já está no ar com imagens ao vivaço da nossa super câmera. Essa câmera é bruta. Tá lá no pico da Ibituruna, lá na torre. Olha lá. Instaladona de frente aí para esse bairro. São Tarcísio, bem ali no meio da sua imagem. Está vendo aí uma igreja lá? É a catedral. Catedral. Olha, essa igreja linda, já foi lá na Monet. Muitos casamentos, celebrações aí. O São Tarcísio nos abraça em peso. Obrigado, São Tarcísio. Obrigado, Centro, pela audiência. Lá no fundo dá pra ver um pedacinho lá do Hospital Municipal, ó, onde tem muita gente lá se tratando, trabalhando. E estão com televisões ligadas lá na TV Leste, no Balanço Geral. Obrigado pela audiência. Máxima de 35 graus em GV e a mínima de 21. Eu preciso te passar essa informação. Segundo o Clima Tempo, sol e aumento de nuvens de manhã. É, mas já passou de manhã, né? O que interessa para nós agora é a parte da tarde, né? Pancada de chuva à tarde, Lamonia. Você que gosta da volta de bicicleta, pode levar a capa. À noite, ó, o tempo vai ficar aberto à noite. À noite dá para comer pipoca, tomar açaí. É, ué. Nesta edição você vai ver. Vem comigo. Mulher espancada pelo ex-companheiro após voltar de show no Vale do Aço. Suposto líder do tráfico em Nanuque é morto durante confronto com a polícia militar na região metropolitana de Belo Horizonte. Adolescente de 17 anos é apreendida com grande quantidade de drogas em Manhuaçu, em Valadares. Homem é preso por receptação e bicicleta avaliada em R$ 5.000 foi recuperada aí, ó. Ó. E o noticiário não para por aí, né? Tem esporte também no BG. É hoje é dia de Libertadores. Tem América e Atlético. Já vai preparando aí o seu placar que daqui a pouquinho eu vou perguntar. Daqui a pouquinho tem esporte. Vem comigo.